Ô, desbravadores, tudo bem? Hoje eu quero mostrar pra vocês como a gente faz pra colocar gasolina. Como eu já disse pra vocês várias vezes, eu não sou perito em japonês, eu tô estudando. A gente tá fazendo o curso aí, aprendendo japonês em 30 segundos. Então, nada mais justo do que eu, como uma pessoa que está estudando, mostrar as dificuldades que a gente enfrenta quando a gente está na rua. Eu vou fazer o seguinte: como existem duas opções de postos, né? Existe o posto self, ou Serufu, como eles falam, que você mesmo coloca a gasolina. E existe também o posto onde a gasolina é colocada pelo frentista. No posto com frentista eu vou colocar 1.000 ienes, e no posto Serufu vou colocar mais 1.000. Até onde eu sei, existem dois tipos de gasolina: a gasolina comum e a gasolina aditivada. Então a gasolina comum é regular, a aditivada é Hayoko, ou especial, né? A gente tem que sempre colocar em foco que quando você vai do comércio, eles querem vender pra você. Não importa se você é japonês, se você é estrangeiro, se você é alienígena, eles querem que você gaste com eles. Então eles vão dar um jeito de te ajudar. Vou mostrar como que é isso de verdade. Então eu cheguei no posto aqui. Tenho o costume de falar sempre ao contrário. Eu penso em português ainda, né? 1000 円、1000円、はい、お願いします。Bem, ele entendeu, então coisa menos, né? O problema é menos. Quando ele fala Genkin é perguntando em dinheiro, né? Genki de tudo bem, né? Isso que ele quer falar. Quer fazer massa? Ablai? Ablai. Arigatou. Coloquei 100 ien, tinha um pouquinho menos de meio tanque, deu um pouquinho mais de meio tanque. Mas agora eu vou fazer a mesma coisa no posto self. E tá ali meu posto. Vou tentar gravar o máximo possível de como colocar gasolina. Eu vou tentar colocar gasolina em japonês mesmo, por ser mais difícil mesmo. Dizem que dá pra colocar essa gasolina em inglês. Eu quero ver se dá mesmo. Mas vou tentar, vamos lá. Saiu uma ali. Vou pegar esse aqui. Tem o que eu quero. Tem aqui o que eu quero. Então vamos lá. Então aqui você tem várias opções, né? Não tem opção em inglês mesmo. Dinheiro. Então vou escolher aqui o cané, Genkin, né? Dinheiro. Vou colocar milão. Não é mais difícil colocar. Não sei o que é, mas vamos seguir em frente. Eu falei que vou colocar Hayoko. Vai dar 7 litros. Ah, eu não sei. Não sei o que aconteceu aqui. Vamos voltar. Vamos pôr no Bantam mesmo. Agora ele fala o que eu tenho que fazer, né? Abrir aqui, pegar o telefone. E vou colocar. Então eu vou deixar o telefone desligado. Mas enfim, também é bem simples. Precisa saber kanji e tudo mais para pôr nessa modalidade. Eu garanto que o que eu fiz foi o mais simples possível. Bem, então foi isso, a gente conseguiu colocar a gasolina. Bem na dificuldade, mas a gente colocou. No posto que o serviço foi manual, eu coloquei a gasolina aditivada mesmo, pois foram 7 litros e 7,41 litros. Já no outro posto, eu coloquei 7,46 litros, ou seja, o self acabou saindo mais barato, né? Um pouquinho mais barato, mas na verdade eu paguei a mesma coisa. A maior dificuldade às vezes nem é o japonês, né? Às vezes você fica com vergonha de ir porque você não sabe o que fazer. Mas é bem simples, né? Normalmente vai perguntar que tipo de gasolina você vai colocar,
você vai falar Regura ou Hayoko. Não falei polido, não falei certinho, mas ele me entendeu porque ele quer vender. Então não tá nem aí se o cara fala mais ou menos. Mesmo no selfie, que tava tudo em japonês, dá pra você ir pelos desenhinhos. Vocês viram que eu entrei numa parte lá que eu não sabia o que fazer. Então eu voltei. Eu espero que vocês tenham gostado dessa dica, ou pelo menos dessa vergonha alheia que eu passei. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. A gente agora tá com vídeos diários pra quem quer aprender a falar japonês. É muito importante isso. Então, como eu também tô aprendendo, eu tô me esforçando para trazer o melhor que eu tô aprendendo para vocês. Vamos nivelar por baixo, né? Quem não sabe nada primeiro, e depois a gente vai desenvolvendo em níveis diferentes. Porque também eu sei pouco, né? Então a gente precisa aprender juntos. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar um like se você gostou desse vídeo. Se não gostou, pode deixar um dislike, não tem problema. Mas assista o vídeo até o final, compartilha com seus amigos. E se tiver uma dica também, pode escrever aí embaixo. Fala, quando você for comprar, fala isso, fala aquilo. Ou tal posto em Tsu tá mais barato, tal posto em Suzuka. Deixa um comentário, a gente vai ler e vai poder dar dicas mais tarde pra vocês. Então é isso aí, desbravadores. Agradeço a todos que acompanharam até o final. Domo arigatou gozaimasu, desbravadores-san, e valeu!